aí, pessoal, como é que vocês estão? É, mais uma pescaria. Agora a pescaria está sendo aqui em Anori, no Lago do Ananá, como vocês estão vendo nas imagens que eu fiz aqui, as imagens aéreas. E queria já, desde já, agradecer o convite da turma Nobres da Pesca para prestigiar esse evento, que é o primeiro torneio de pesca esportiva. Então o intuito aqui, pessoal, é a gente incluir mais um estado, mais um município aqui, né, do Amazonas, na pesca esportiva, ensinar o pessoal aqui, os ribeirinhos, como é que funciona a pesca esportiva, como é que é praticar o pesca e solte, e mostrar a importância e o retorno deles, principalmente lucrativo para eles, que a pesca esportiva proporciona para eles aqui. Então a ideia é incluir Anori como mais uma opção de pesca esportiva e vamos tentar pegar um peixe aí para mostrar para vocês a abundância de peixe aqui que tem de tucunaré aqui, beleza? Então, pegando peixe, não pegando, o que importa é o quê? A confraternização e a inclusão de Anori para mais uma opção de pesca esportiva para vocês, tá bom? Agradecer também a Norte Pesca, Boné da Sorte, por estar sempre conosco aí, apoiando o canal, apoiando os novos influenciadores digitais aí. E dizer que eu estou muito feliz aí pelo convite. Vamos tentar ao máximo pegar grandes exemplares e arrebentar nesse torneio, beleza? Tamo junto. Cuidado, pessoal, com piranha. Tive um peixe batendo ali, era piranha. Aí, ó, piranhão aqui. Marmitinho. Mostra que aqui já tem diversidade, não? Tamanho de não vale isso aqui pra contagem, só tucunaré. Vamos medir pelo menos aí, ó. Peixe aí também. Vamos soltar, que o que interessa é tucunaré. Bora. Lá na frente do Xodai. Segura ela. Vai. Batalhando. A gente consegue tirar um troféuzinho aí, ó. Hoje tá difícil o dia. O rio tá muito cheio ainda, pessoal. Não é que não tenha peixe aqui, é porque o rio tá cheio. A gente vai medir, vai aferir aqui o tamanho e vamos pescar de novo, beleza? Vamos lá. Bora medir o peixe agora, porque a gente está numa competição, né, pessoal? Bajulou do peixe. Boca fechada. Deu 33. Ó, não vou nem falar 33,5, mas 33. Deu para pegar aqui, ó. Ok. E aí, pessoal, melhor hora, ó, soltar o peixe, dar vida pra ele. Vai crescer muito esse aqui ainda. Vamos ver se a gente pega mais um lá. Vai, bebê. Foi embora. Show, show. Valeu, valeu. Pessoal, final de pescaria, final de torneio aí. Resultado do nosso bote foi rolos de piranha. Como o caboclo diz aqui, né? Ou seja, era só do joga. A gente jogava, pegava bastante piranha. Agora de tucunaré a gente pegou um pequeno, como vocês viram aí nas filmagens. E como eu sempre digo, que na Amazônia é assim. Você pode estar nos melhores, no melhor clima, na melhor temperatura, na melhor pH da água, na pressão da água. Mas tem dias que é do peixe, tem dias que é do pescador. E também por estar cheio ainda. O rio tá um pouco cheio, falta baixar mais ou menos meio metro, um metro, já vai dar pra fazer boas pescarias aqui em Anori. Agradecer
novamente a Norte Pesca aí pela parceria, por estar apoiando, incentivando o torneio Nobres da Pesca. Agradecer de novo a receptividade de todo mundo de Anori. E é isso aí, vamos lá agora para a sede, vamos ver como é que foram os resultados pessoal. E aí eu mostro para vocês um pouquinho de como é que foi o fechamento, o encerramento daqui do torneio, primeiro torneio dos Nobres da Pesca aqui em Anori. Então fica aí essa dica. O pessoal aqui é muito receptivo, muito bacana. Agradecer o Antônio José, o nosso guia aqui dessa vez. Agradecer o Perereca pela companhia aí. Agradecer o Marquinho também aí pela força. E é isso. Agradecer a Anori em geral, que me recebeu de braços abertos como convidado aqui nesse torneio de Nobres da Pesca. Beleza? Agora vamos lá ver quem ganhou essa parada.